All your time waiting for that second chance, for a break that would make it okay. There's always some reason to feel not good enough, and it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh, beautiful release. Memories seep from my veins. Let me be empty. Oh, and weightless. And maybe I'll find some peace tonight. In the arms of the angel, fly away. From here, from this dark, cold hotel room, and the endlessness that you fear, you are pulled from the wreckage of your silent reverie. Some comfort here. In the arms of the angel, may you find some comfort here. Olá, Paulo. Olá, Paulo. Olha, um dos meus filmes favoritos, pá. De sempre, de todos. Não é o meu filme favorito, mas é um dos. Porquê é que não me admira que tu venhas cantar uma canção cantada por uma senhora? Porque tu gostas de arriscar e porque tu gostas de pegar nas canções, fazê-las tuas. E a seguir entregá-las à tua maneira. E foi fantástico o que tu fizeste. Obrigado. Obrigado, Paulo. E hoje já nem sequer vou à procura de defeitos, porque não vale a pena. Obrigado. Tu és obrigado, muito bom no que fazes, tu sabes isso. Portanto, obrigado. Parabéns. Obrigado, senhor. Olá, Paulo. Olá, tudo bem? Tudo bem? Está tudo bem. Olha, o mínimo que posso dizer é que aquilo que tu fizeste chegou aqui, portanto, chegou com muita emoção e isto estás de parabéns. Um ídolo é isso. Obrigado. É alguém que transmite qualquer coisa. Tu és muito sólido e seguro naquilo que fazes. A escolha de tema foi de facto uma boa escolha. Tiveste algumas imperfeições aí técnicas, não é? Mas isso também não é o mais importante. Mas boa, foi uma boa escolha e uma boa atuação. Obrigado, obrigado, Pedro. Olá, Paulo. Olá. Eu concordo com tudo o que os meus queridos colegas jurados disseram, portanto, não vou repetir. A mim emocionaste-me imenso, é um tema que eu gosto muito e é um filme que eu adoro, que tem uma temática que me toca bastante. E na música que cantaste diz, nos braços de um anjo voa para longe daqui. Nós voámos, mas ficámos aqui contigo, porque estiveste maravilhoso. Obrigado. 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 Chove, chove emoção aqui no palco do Ídolos, Paulo Sousa. Eu próprio chorei duas vezes, tive que me tocar. Sei, e tudo. Boa, boa, mas estás bem. Não, oh, Paulo, sentes que essa é uma particularidade tua como artista, essa capacidade de emocionar que nem todos têm, ou pelo menos nem todos o conseguem fazer tão bem como tu. Quer dizer, eu tento me entregar, não é? E se passa a mensagem para vocês, e espero que lá para casa, fico muito contente por isso. Muito bem, vamos ver então se os portugueses ficaram emocionados. Paulo, até já, parabéns. Obrigado.
Não corte as asas ao Paulo Sousa e deixe-o voar até à próxima gala. 760-300-511. Se é ele quem quer continuar a ver no Ídolos, ligue 760-300-511.